aí, Legião Oculta, tranquilo? Aqui é o Jonathan Scriven. Todo mundo aí sabe que a natureza é bonita e encantadora. Mas todos vocês também devem saber que a natureza pode ser realmente assustadora. Quem aí nunca se assustou com a chuva, com aqueles imensos trovões e relâmpagos toda hora? E aqui neste vídeo, irei mostrar pra vocês tempestades realmente assustadoras que acontecem pelo mundo e foram gravados por uma câmera. Essa foi uma chuva muito forte com granizo que pegou as pessoas totalmente desprevenidas. Observem e se assustem com as imagens. Aqui, uma nuvem assustadora aparece em cima de um campo de futebol americano. Agora uma pergunta que eu quero fazer pra vocês, Legião Oculta.
Imagine vocês tranquilamente na praia descansando. Quando vocês olham para o céu, vocês veem isso chegando. Qual seria a sua reação? Vocês estão pensando que isso só acontece fora do Brasil, não? Observem esse vídeo, onde foi gravado em Barra Velha, em Santa Catarina. É, aqui no Brasil também tem essas coisas. E aí, Legião Oculta, qual sua opinião sobre esse caso? Me digam, quais seriam suas reações ao ver ao vivo qualquer um desses vídeos? Deixem suas opiniões aqui nos comentários, pois elas são muito importantes para nós. Se gostou do vídeo, deixe seu like. Se inscreva no canal, para nos fazer aparecer nessa imensidão oculta do YouTube, compartilhe o vídeo com seus amigos e nos siga em nossas redes sociais, para assim termos um contato mais direto. E até o próximo caso, Oculto.